Graça e paz a todos os assistentes do canal 10, com Reginaldo aqui no comando, e que essa TV seja abençoada de Deus na nossa cidade, na nossa querida cidade de Fernandópolis. Que Deus abençoe a nossa cidade. Eu queria fazer uma oração sobre a nossa cidade. Pai, em nome de Jesus, eu quero fazer essa oração a respeito de Fernandópolis, pedindo a graça do Senhor sobre a nossa terra. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E eu quero ler hoje e fazer meditação no nosso programa Palavra de Fé. Eu quero ler em Atos, no capítulo 9, versículo 31. Atos 9, 31. Esse texto diz assim: a igreja, na verdade, tinha paz por toda a Judéia e Galiléia e Samaria, edificando-se e caminhando no temor do Senhor. E no conforto do Espírito Santo, crescia em número. Crescia em número. Essa igreja que diz assim que tinha paz por toda a Judéia, Galiléia e Samaria, estava se edificando, estava andando no temor do Senhor, no conforto do Espírito Santo, estava crescendo. Essa igreja que diz que tinha paz, ela era perseguida. Perseguida. Diz que ela tinha paz, entretanto ela era perseguida. Sabe, meu querido, a paz é fruto da presença gloriosa do Espírito Santo dentro de nós. Tanto é que Jesus disse: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como a dá o mundo. Como que é a paz do mundo? A paz celestial é aquela que Jesus dá. E a paz do mundo? É mais ou menos assim: ah, a Jordânia está em guerra. Ah, o Brasil não está em guerra. Graças a Deus, o Brasil não está em guerra. O Brasil não está em guerra, está em paz. Essa é a paz do mundo. Um país difícil, tão lindo, tão rico, com dirigentes tão complicados como nós temos, do menor ao maior. Que complicações, que complicações. Muito difícil viver em paz. As pessoas estão procurando remédios nos postinhos, as pessoas estão procurando alguém, quer conversar com alguém, querem conversar com alguém. As pessoas estão tentando achar algum remédio que possa fazê-las dormir, porque estão vivendo uma grande tribulação. Entretanto, a igreja sendo perseguida de morte, as pessoas eram empaladas, as pessoas eram crucificadas, as pessoas eram mortas, assassinadas, apedrejadas, as pessoas eram perseguidas, roubadas, os seus bens eram espoliados, e estavam em paz. É paz interior. Que a paz exterior significa: não estão soltando bomba na nossa cidade. A nossa cidade está em paz, não está soltando bomba. Entretanto, quantos estão chorando seus filhos nas drogas, seus filhos na cachaça, seus filhos na perdição, suas filhas? É bom a gente não ficar falando o que é, mas é muito triste. E você vê um pai, uma mãe, filhos pequenininhos dando tapa bem forte, tapas na cara da mãe, murros na cara do pai. Um país sofrido, um povo sofrido, um povo que tem que engolir leis do diabo, leis satânicas, um povo que tem que engolir, acha que tem que engolir, porque é um povo que é fraco, não consegue reagir. Um povo muito fraco, não consegue reagir, não se ajuda. As escolas estão ensinando as pessoas a escrever, ler e entender as coisas. Ele lê um livro, ele não sabe o que está escrito. Ele lê um livro, ele não sabe o que está escrito. Ele está lendo aqui, mas não sabe o que está escrito. Ele lê quase todas as palavras erradas. Ele está na faculdade. Ele está na faculdade, está fazendo faculdade. Então, o povo que vive
sem paz, sabe? Porque quem não tem Deus, como é que vai ter a paz? O príncipe da paz é Jesus. O texto diz assim: porque um menino nos nasceu e um filho se nos deu, e o seu nome será Maravilhoso Conselheiro. Isso é profecia. Deus forte, Pai da eternidade e Príncipe da paz. Jesus. Então, se eu não tenho a paz, é porque eu não tenho a fonte da paz. Eu estou fora da fonte da paz. A fonte pode estar próxima, mas eu estou fora da fonte da paz. Eu não estou ligado à fonte. Eu não tenho paz. Porque a paz tem que ser de dentro para fora. A paz exterior pode não significar nada. Quantos países estão aí? Eu conheço muito bem um missionário que ficou por 18 anos em um país europeu. E ele dizia para mim: 70% daquele povo, isso é estatística deles, tá? 70% daquele povo vive às custas de remédio, porque é um povo que está estragado na sua mente. Hitler era daquele país. Hitler que fez aquela desgraceira toda na Segunda Guerra Mundial. Era daquele país. Um país sofrido. Não conversa ninguém, conversa com ninguém. O missionário até me contou um dia que ele estava com um cachorrinho andando na rua e a mulher parou, fez algumas carinhas, carícias no cachorrinho. Ah, que lindinho! Falou, eles falam em alemão lá. Que lindinho, não sei o que e tal. Mas não falou oi para o missionário. Não falou nada com o homem, não. Não é porque é homem, seja homem ou mulher. Não falou nada, mas com o cachorrinho falou. Então, eu quero te dizer que a paz de Deus, ela tem que estar dentro. Essa igreja tinha paz em todo lugar que ia. E era só perseguição. Era muito sofrido. Se você andar um pouquinho e começar a ler um pouquinho, você vai vendo, o que vai acontecer. Você vai vendo no capítulo, quer ver, no capítulo 11, versículo 19, um pouquinho, nós lemos no capítulo 9. Agora no capítulo 11, versículo 19 diz: então os que foram dispersos por causa da tribulação que sobreveio a Estevão se espalharam até Fenícia, Chipre, Antioquia. Esses que diz que estavam em paz, eles viviam nessa tribulação que nós acabamos de ler, meu amigo. Fernandópolis não tem guerra. E por que tanta gente chora de noite, de dia? Por que tanta gente está sem saber o que fazer da vida? Não é porque faltou emprego? Não. Que isso tem até solução, tem ajuda. Mas dentro está muito difícil. Dentro, lá dentro. O problema nosso é aqui dentro. E aqui dentro só Deus pode mexer. Essa máquina aqui não é o coração físico, essa máquina de sentimentos, de emoções, o pensamento, a razão, essa questão de fé, de crença. Quem pode mexer nisso? Deus. Então eu quero deixar essa palavra hoje, depois de ter lido esse versículo 31. A igreja tinha paz aonde ela ia. Mas por quê? Porque ela estava no conforto do Espírito Santo. Ela crescia, ela ia e vai embora. E eu estou é com Deus, eu vou vencer. Se morrer, morri, porque eu estou com Deus. Deus cuida de mim, Ele cuida da minha família. O Espírito Santo é chamado aqui de conforto, conforto do Espírito Santo. Talvez você já tenha ido em algum sepultamento, você chega ali e você nota que não tem uma palavra para dizer. Você abraça o seu amigo, um abraço forte. Dá um abraço, pega a cabeça dele, põe perto da sua cabeça assim, abraça ele e diz assim: eu não tenho nada para te dizer, mas estou aqui. Ele chora, chora. E nunca mais vai esquecer que você foi ali e deu aquele abraço nele. É um abraço curativo. Então o Espírito Santo cuida de nós. É ele que cuida de nós. Você pode ter paz em toda e qualquer circunstância. Não é porque seu marido faz isso aqui, não é porque sua mulher faz isso aqui, não é não. É aqui dentro.
A nossa paz está aqui dentro. A gente põe a culpa nos outros, no marido, na esposa, no falta de médico, não sei o que, Santa Casa está falida, não sei o que, um monte de coisa. Não, não. Não adianta ficar pondo a culpa nas circunstâncias. Receba Jesus na sua vida. Receba Jesus na sua vida. Mude. E tudo será mudado, né? Amém. Fique na paz. Deus abençoe você, sua casa, sua família toda, a nossa cidade. Que Deus te abençoe e te dê essa graça de ter a paz de Jesus Cristo, que é uma paz que, como dizia Paulo, excede todo entendimento. Amém? Fique com Deus.